Olá, amigos! Começa agora mais um ACS na TV, o programa da Associação Comercial de Santos, aqui na Santa Cecília TV. Muito obrigada pela companhia de vocês. Quero agradecer também à Unimed Santos, que nos patrocina desde o primeiro programa. O tema de hoje é o Centro Histórico de Santos. A Prefeitura aposta em mais um projeto de lei para revitalizar o local. Para isso, ela vai dar incentivos fiscais para prestadores de serviços e estabelecimentos comerciais voltem a se instalar na região. Para falar um pouco mais sobre o tema e nos explicar como vai ser esse projeto, convidamos o secretário de governo, Rogério Santos. Rogério, muito obrigada pela sua presença. Bom dia, Fabiana. Prazer estar aqui com vocês e também participar junto com você que nos assiste. Justamente falar de um programa importante do qual o prefeito lançou justamente na Associação Comercial de Santos. É uma associação centenária da nossa cidade, onde grandes importantes fatos aconteceram na nossa cidade, e mais um, o lançamento desse projeto, desse programa que foi entregue ao vereador, presidente da Câmara, Rui de Rossi, na ocasião, no dia 10 de maio, justamente na Associação Comercial. Então foi realmente uma grande referência e uma grande emoção estar mais uma vez na Associação Comercial. Obrigada. O senhor falou também, na ocasião, o senhor fez uma apresentação sobre esse projeto. Queria que o senhor explicasse para o telespectador como vai funcionar esse projeto. É um projeto de incentivos à ocupação do centro, das várias atividades comerciais e de prestação de serviços. Então, teremos aí isenções fiscais, reduziremos o IPTU em 50%, ITBI 0%, né? Sem custo ITBI, desculpe. O ISS, quando é o ISS fixo, taxa zero. Quando é o ISS proporcional a 2%, as taxas de licença, as taxas de publicidade, enfim, um grande pacote de incentivos para justamente ajudar o comerciante e os prestadores de serviços que já estão instalados no centro e também atrair novos empreendimentos, novos comércios, novas atividades para o nosso centro histórico. Nós estamos num processo de mudanças de comportamento, a cidade ela é dinâmica, toda a cidade ela é dinâmica, né? Passa pelos costumes da população, passa por uma dinâmica urbana, e quando a gente pensa no centro, e a cidade de Santos começou justamente ali no Valongo, entre o Valongo e o Outeiro de Santa Catarina, ali no Paquetá, e depois, com a abertura dos canais, no início do século XX, 1900-1910, nós tivemos o advento da abertura dos canais, das avenidas, das linhas de bonde que levavam até a orla, e aí Santos cresceu enquanto cidade na parte insular, e as pessoas vieram morar nos vários bairros que foram criados, Vila Matias, Vila Belmiro, Gonzaga, Ponta da Praia, Boqueirão, Aparecida. Então a cidade acabou tendo uma diversificação de locais de habitação, e desde a década de 50, o centro, nosso centro histórico, ele foi caracterizado por um centro comercial, né, de muita importância, de bastante movimentação, um centro comercial regional. Mas, como tudo na vida, existem as mudanças. Cidades como Cubatão, São Vicente, Vicente de Carvalho no Guarujá criaram seus centros comerciais, isso dissipou, diminuiu a movimentação do centro da cidade de Santos enquanto atividade comercial, e agora o advento do e-commerce, muitas pessoas fazendo compras pela internet, é uma tendência mundial. A gente tem notícias que vários shopping centers nos Estados Unidos estão fechando pelo advento do e-commerce. Livrarias, né? Livrarias. Deixaram de existir. Na Europa, a famosa em Paris, Saint-Élysée, várias lojas de grife fechando por conta do e-commerce. Enfim, a gente tem que estar preparado, a cidade tem que estar preparada para novas dinâmicas. E aí o centro começou a ter o esvaziamento. Outra questão que influenciou bastante, né? Porque a gente tem no centro de Santos os principais equipamentos públicos, seja do governo municipal, estão as principais secretarias, o Paço Municipal, a Governo Federal, a Receita Federal, a SPU, enfim, do governo do estado também vários equipamentos, como a Polícia Civil, enfim, vários equipamentos ficam no centro, o Fórum, a Catedral. E com o advento do pré-sal, também criou uma expectativa aqui em Santos
E vários empreendedores, incorporadores, criaram edifícios, lajes corporativas, né? Em outras áreas de Santos, na Costa, na Conselheiro Nébias, no bairro da Aparecida. E esse boom acabou ainda não acontecendo. E o que levou a vários prestadores de serviço que também estavam localizados no centro, em busca até de preços melhores e melhor infraestrutura e mais proximidade, às vezes, com a residência, a saírem também do centro e irem para outros bairros da nossa cidade. Então, nós precisamos fazer um movimento contrário, de reversão. Então, primeiro, a isenção em cima da atividade, seja ela comercial ou de prestação de serviços, e depois, que tenho certeza que você vai perguntar, a questão do Alegra Centro, da construção. E isso nós vamos caracterizar o bairro, os bairros da região central, como bairros também de moradia e novos comércios. E quem já tem um comércio no centro vai ser beneficiado também ou isso é só para migrar para alguém? Não, todos que se enquadrem nas exigências serão beneficiados com essas isenções. Nós queremos prestar aí um apoio, ainda mais nesse momento que a gente vive, né, Fabiana? De crise, de desemprego, as pessoas com muita dificuldade de cumprir aí com as suas obrigações. A gente ainda não está saindo da recessão, teve uma melhora, mas ontem saiu um indicador trimestral do PIB nacional e o nosso PIB nos três primeiros meses ele foi negativo, 0,3% em relação ao ano passado. Então não temos uma reação ainda no país esperada. Então o governo municipal ele tem que fazer a sua parte, ele tem que buscar incentivos, ele tem que buscar junto com as associações comerciais, junto com as câmaras dos dirigentes logísticos, o que nós fizemos para a elaboração dessa lei. E quais são as áreas que vocês pretendem atrair para o centro? A área de saúde, a área gastronômica, tem algum nicho? Que... Olha, os incentivos são amplos. A gente tem como foco principal o turismo, porque a gente entende que o centro histórico, com as outras ações que estamos desenvolvendo e vamos desenvolver, tem um grande potencial turístico. O turismo é a segunda grande vocação da nossa cidade. Então, a parte de gastronomia, a parte do artesanato, da música, o designer, né? É um setor que a gente quer atrair, as confecções... os escritórios de advocacia também serão beneficiados, poderão ir laboratórios, você em off aí, antes do programa, você perguntou com bastante propriedade a questão, poxa, laboratório de saúde no centro, tanta gente trabalha e algumas moram lá, por que não? Hospitais, todos esses terão benefícios e incentivos fiscais se vierem para essa região. E aí começa a criar uma cadeia de serviços paralelos. Então, empresas de materiais cirúrgicos podem se instalar no entorno. A hora que a gente lançar o novo Alegra Centro para moradia e incentivar o retorno da moradia para o centro, como nas grandes cidades europeias históricas, como a cidade do Porto, Lisboa, Paris, onde as pessoas moram nos centros históricos. Isso precisa ser retomado, né? Vários Santos têm uma procura aí por imóveis muito grande, e às vezes as pessoas procuram até outras cidades, São Vicente, Praia Grande, Guarujá, pelo custo menor. Por que não esse custo menor no centro, né? Nós vamos ter o VLT, transporte urbano de qualidade no centro. Enfim, e a gente sabe que a partir do momento que a gente conseguir trazer moradia e mais movimentação para o centro, automaticamente virá também uma maior sensação de segurança. O senhor citou Alegra Centro, só que o nosso tempo terminou do primeiro bloco. Eu vou chamar um breve intervalo e no próximo nós vamos tratar desse assunto. Voltamos já. Estamos de volta ao segundo bloco do ACS na TV. O tema de hoje é o Centro Histórico de Santos. Nosso entrevistado é o secretário de governo Rogério Santos. Rogério, a gente estava no primeiro bloco falando da questão do Alegra Centro, né? Foi um projeto que deu certo, não deu certo, foi há 15 anos que ele foi elaborado. No início as pessoas
estavam super felizes, né? E com o tempo parece que ele foi morrendo. Eu queria que você falasse um pouquinho desse projeto. Era um momento histórico, em termos de recuperação do patrimônio histórico de Santos, e foi até um movimento nacional, né? O país não tinha essa vocação, não tinha esse olhar para a preservação do patrimônio histórico, e nós tínhamos vários equipamentos na cidade abandonada, a própria Bolsa do Café. E lembro que, na época, o governador Mário Covas, ele lançou um incentivo para com recursos para o restauro da própria Bolsa do Café, que hoje é um equipamento lindíssimo, né? Muito visitado, né? E foi um sucesso, foi uma iniciativa muito positiva. E acho que ela só perde para o aquário, né? Ele é o segundo local turístico mais visitado. Passageiros de cruzeiros fazem questão. Ontem mesmo tivemos aí a visita de algumas pessoas aí de Minas Gerais, e eu fiz questão de tomar um café, levá-los até a Bolsa do Café, que são pessoas ligadas à produção do café, às fazendas, e não conheciam a famosa Bolsa do Café de Santos. Então, a cidade tem vários atrativos, e a preservação foi importante naquele momento. Mas hoje, o que a gente tem que estender, além do Alegra Centro, não é só a visão do restauro, né? Nós viremos aí com o Alegra Centro com uma visão de ocupação. Nós vamos continuar com os incentivos para o restauro, mas nós vamos incentivar a construção e a transformação de prédios que eram usados comercialmente para residenciais. É um movimento que está acontecendo no mundo todo. São Paulo tem feito esse movimento chamado de retrofit, né? Transformar justamente equipamentos mais antigos, que antes tinham finalidades comerciais, em equipamentos de moradia. A gente sabe que hoje o estilo de vida, principalmente dos jovens, é uma tendência do compartilhamento. Hoje nós temos as bicicletas compartilhadas, agora os patinetes compartilhados, os aplicativos de automóveis, né, que é compartilhado. Enfim, há uma cultura do compartilhamento, que é uma cultura sustentável e até um pouco na contramão do consumismo. Isso é positivo. E hoje a tendência dos apartamentos são apartamentos menores. Apartamentos aí com poucos metros quadrados, 60, 80 metros quadrados, muitos menores até, onde você tem lá o seu quarto, o seu banheiro e só. E dentro do seu condomínio você tem escritório, co-work, área de lazer com Wi-Fi, onde você possa trabalhar, cozinha compartilhada, refeitório, lavanderia compartilhada no condomínio, academia, espaços de convivência. É uma tendência urbanística, é uma tendência das construções modernas, e isso pode ser feito na região central. A lei de uso e ocupação do solo, ela já favorece, na medida que ela não exige, na região centrais, garagens de automóvel. Então você terá aí facilidade, até porque existe facilidade nos horários mais noturnos de estacionamento do centro. Nós também diminuímos, tiramos a metragem mínima para os apartamentos que existia. Então hoje você pode construir apartamentos de 20 metros quadrados, nessa tendência de apartamentos fit, né? Bem pequenos, mas no condomínio, com áreas que sejam compartilhadas. E isso a gente espera, até porque somos uma cidade universitária, né? E temos também uma tendência de uma faixa etária de idosos de 20%. E o idoso também gosta, o idoso, né? Eu não gosto de falar a palavra idoso, eu falo sênior, também sou sênior. Nós, da faixa etária sênior, nós gostamos também de compartilhar experiências locais, comunicação, né? Então, e também uma vida mais fácil. Então, quando você tem imóveis menores, requer menos despesa, né? Hoje um dos grandes problemas são os condomínios, a gente sabe disso, as pessoas estão procurando apartamentos menores, e isso é o que a gente quer nesse novo Alegra Centro, reverter essa migração que saiu do centro no sentido inverso. Com isso, hoje no centro, por exemplo, não tem padaria, poderemos ter padaria, maior oferta de drogarias e todos os equipamentos que você falou anteriormente na área da saúde, e, enfim, trazer uma nova vocação para o centro, porque não adianta a gente ir na contramão da história. Essas tendências que a gente já conversou, do e-commerce, novos centros comerciais,
e dos próprios shopping centers, ela existe. Não tem jeito, não tem como a gente teimar em algo que mudou. São as mudanças da sociedade. E as leis e o poder público tem que estar bem atento a essas mudanças, prever essas mudanças e agir com assertividade. Então, essas últimas leis que foram feitas foram bem assertivas e o lançamento da lei do Alegra Centro, que a gente espera também fazer na Associação Comercial de Santos. Esperamos vocês lá, esperamos que com seja certeza, feito em breve. Com relação a centros comerciais que existem ali em torno da Praça Mauá, alguns fecharam este ano. O que fazer para novos não fecharem, né? Alguns até antigos, tradicionais. Temos o Café Paulista, né, que foi fechado já há alguns meses. É justamente isso, é trazer uma nova dinâmica do centro. E eu não vejo, né, e conversando com a nossa equipe de urbanistas da Prefeitura de Santos, né, a gente não vê uma outra forma para o centro senão essa. Nós tivemos aí um movimento também alguns anos atrás das casas noturnas, só que sabemos que com os imóveis tombados é difícil você atender às exigências do corpo de bombeiros, principalmente do advento da tragédia que foi em Santa Maria. Se nós repararmos ali os imóveis no centro histórico, eles não têm janelas laterais, eles são geminados. As portas, pelo imóvel ter a fachada tombada, você não consegue, às vezes, mudar as portas para portas corta-fogos, abrir novas janelas em outro padrão, então é muito difícil. Não poderia ser criado um novo projeto de lei para o tipo de estrutura que temos no centro? Ou é difícil? Porque justamente é em âmbito nacional. As exigências do corpo de bombeiro, que foram assertivas para que a gente não tenha novas tragédias, elas ficaram muito mais rigorosas e elas têm uma visão universal, né, dentro do Brasil. Então a gente não consegue... Não dá para adaptar, né, não, a cada local. Não teria, até também sob risco de algum evento aí inesperado. Secretário, vamos tentar falar no próximo bloco, né, que também já acabou esse, sobre a questão do VLT e do transporte para atrair mais pessoas ao centro de Santos. Voltamos já. Estamos de volta ao terceiro e último bloco do ACS na TV. O tema de hoje é o Centro Histórico de Santos. E o nosso convidado é o secretário do governo, Rogério Santos. Secretário, a gente estava falando sobre o investimento do Alegra Centro, sobre revigorar o centro histórico e a questão do transporte. O senhor citou o VLT. Como vai ser esse novo traçado? Então, esse traçado, justamente, ele foi pensado no desenvolvimento também da região central. Embora haja esse esvaziamento do centro, ainda é o centro de Santos, a região na Baixada Santista, com o maior número de postos de emprego. Ainda é. Então, há um grande movimento de pessoas, né, nos horários de pico, entre 8 e 9 horas da manhã, no sentido para a região central, assim como a partir das 17 horas, um grande movimento no sentido contrário, né? E quando a gente pensa numa cidade moderna, numa cidade inteligente, justamente o que a gente quer é que você traga moradia, emprego, comércio, lazer, tudo no mesmo espaço. E nesse grande projeto do centro, e vale destacar, Fabiana, que nós temos contratado o escritório do Jaime Lerner, né, o grande urbanista aí do Brasil, a referência em urbanismo no Brasil, Jaime Lerner, de Curitiba, é um escritório que está prestando consultoria para a Prefeitura de Santos na questão do urbanismo, habitação, região central, área continental, enfim, o parque tecnológico, eles estão nos ajudando nesse grande projeto estratégico. E nós estamos fazendo esse movimento de reurbanização do centro com mais calçadões, arborização, a Avenida São Francisco, nós fizemos e na Amador Bueno, urbanizações com arborização, ciclovias, e o VLT é o carro-chefe, né? O VLT ele vai ligar justamente São Vicente até o centro de Santos, que também vai ajudar a questão comercial, passa pelo eixo de várias universidades, né? Vai ligar a região central, ao fórum, aos equipamentos, e é um transporte aí
que foi já adotado por nós da Baixada Santista, né? Há um grande movimento do VLT, inclusive a CPTM está comprando novos vagões, e essa expansão para o centro vai dobrar, mais do que dobrar, o número de viagens aqui de VLT na nossa região. Alguma previsão já para... Sim, as obras devem começar já ainda no segundo semestre, o projeto já está pronto, a obra licitada em fase de finalização da licitação, as propostas já foram avaliadas, está em fase de análise de documentos das empresas concorrentes e a gente espera aí que até o fim do ano comece essa obra, que vai ser importante, um outro eixo de revitalização. E uma das brigas do prefeito Paulo Alexandre foi justamente que o VLT viesse pela Campos Melo, pegando a Dr. Cochrane, passando na frente no mercado municipal, que é um equipamento que também existem projetos de revitalização. Um grande mercado mix, que a gente chama de mercado criativo, com outras atividades comerciais, tatuagem, artesanato, as pessoas que já estão instaladas lá, Dona Odete, beijo para Dona Odete, que há mais de 40 anos está no mercado municipal, manter as pessoas que estão lá, mas diversificar com outras atrações, né? Nós tivemos em Santos, por exemplo, esse fim de semana, um evento, uma feira de tatuadores do Brasil todo, foi um sucesso, o jovem gosta, o jovem de 50, 60 anos também gosta dessas novidades. Então, transformar o mercado municipal num grande mundo mix e que dê uma característica e uma revitalização. Juntamente com o VLT, que esse transporte de qualidade, sustentável ambientalmente, ele vai ser um motivador e, além de trazer passageiros, ele vai trazer pessoas interessadas em morar e trabalhar no centro de Santos. Então, é um projeto fundamental dentro da estratégia de revitalização do centro. Outra questão que também foi abordada foi a obra da rodoviária, que deve começar agora no segundo semestre. E até o prefeito Paulo Alexandre parece que o VLT vai passar próximo à rodoviária. Então, seria algo bem importante nessa revitalização da rodoviária? Sim, ele passa ali na Praça dos Andradas, passa por trás de onde hoje é a Secretaria de Educação, né? Ali na Rua São Bento, entrando na Visconde do Imbaré, que é a lateral da rodoviária. E depois atravessa a Praça dos Andrados, em frente à Cadeia Velha, porque ali existia uma rua, então apenas o VLT vai cruzar, vai ficar bonito, VLT moderno, passando em frente à Cadeia Velha, que é um equipamento cultural, e depois seguindo pela Amador Bueno, descendo a Constituição. Então, vai haver essa integração do transporte público, já tem o terminal de ônibus, de passageiros municipais, existe a rodoviária, o VLT. E isso vai ampliar a necessidade e o uso da rodoviária. E a gente espera que, com essa obra de revitalização da rodoviária, maior acessibilidade, maior conforto e principalmente segurança, a gente realmente possa dar uma rodoviária em condições à cidade de Santos, que é uma cidade turística, que merece. Hoje a rodoviária de Santos está aquém do que a cidade precisa e merece. A gente sabe a questão do centro de convenções que vai ser instalado na Ponta da Praia. Estudou a possibilidade desse centro de convenções ser feito no centro de Santos? Sim, foi estudado, mas a lei é clara, você precisa ter um equipamento do mesmo porte, maior ou melhor do que o que existe hoje, que é privado, mas vai se tornar público, vai ser doado à prefeitura, custo zero. E por questões de tombamento, nós não teríamos condições, nenhum local adequado por acesso viário, as ruas do centro também são estreitas, enfim, toda a parte de logística seria muito difícil. Então, a opção pela Ponta da Praia, que também é um local turístico, né, as obras que nós estamos, quem passa atualmente lá na Ponta da Praia já vê uma grande mudança. A Ponta da Praia tem um dos melhores visuais, né, os lugares mais clicados, fotografados, é o pôr do sol da Ponta da Praia. As pessoas vão ver quando os navios saem de Santos. É uma atração à parte na nossa cidade, específica a Ponta da Praia, fora os clubes, as atividades náuticas, né? Os esportes náuticos.
Então, se optou por a característica turística lá, né? E também as pessoas falam, poxa, mas o centro de convenções não traria uma revitalização do centro? Fabiana, fizemos o Museu Pelé no centro. Acabou tendo uma revitalização? Não. Nós temos os teatros Guarani, nós temos o teatro, temos o Teatro Coliseu, vários equipamentos. Isso trouxe revitalização para o centro? Não. Né? Então a questão, o centro de convenções revitalizaria o centro? Não. Você imagina, o Museu Pelé, né? Se ele esperado, fosse na Orla, eu tenho certeza que o Museu Pelé na Orla seria muito mais visitado. Na época não pôde, tem a famosa turma do não, que é a mesma turma que reclama do centro de convenções. Se você, aí você que está nos ouvindo, se você clicar no Google, Salvador, novo centro de convenções em Salvador. Salvador tá fazendo, vai começar a planejar um centro de convenções que Santos está fazendo. Nós já vamos começar a fazer, Salvador, que é capital, está planejando. Só boas notícias, vai ajudar o turismo, vai ajudar o comércio, vai revitalizar. E é na Orla, também não é no centro histórico de Salvador. Lá as pessoas estão abraçando a ideia. Aqui também, mas tem sempre a turma do não, que não quer, nunca quer. Podíamos ter hoje o Beto Carreiro, no Emissário não teve. O Museu Pelé podia ter, no Emissário não teve. O Parque da Xuxa, lembra? Quantos incentivos. Então, sempre tem um que quer barrar, mas graças a Deus o bom senso e a maioria da população aprova e vai selar. No centro, por questões de logística e porque também é baseado em estudos urbanísticos, inclusive do escritório do Jaime Lerner, não seria o centro de convenções um ativo que revitalizaria o centro nos moldes que a gente quer. Secretário, infelizmente o nosso tempo acabou, deixe espaço para suas considerações finais. Não, é um prazer estar aqui na Associação Comercial de Santos, né? Essa entidade aí centenária, importante, como falei, as grandes coisas aconteceram e acontecem na Associação Comercial e agora a Associação Comercial na TV, com toda a sua simpatia, seu dinamismo, eu só tenho a agradecer para que a gente possa esclarecer a população o dia a dia da cidade e o governo está sempre aberto aí aos questionamentos e essa comunicação hoje que a sociedade exige. Obrigada mais uma vez. Obrigado. Lembrando que nosso programa é reprisado todo sábado às 16 horas e às terças-feiras às 18. Até a próxima.